Inflação, às vezes a pessoa vai falando, o IPCA, o IGP, mas nem sabe o que é inflação. Inflação pode ser visto de várias formas, várias definições. A que eu mais gosto é perda do poder de compra do dinheiro. Isso eu te sinalizo bem aqui, que é o seguinte, meu, tu imagina lá que em 2010, só um exemplo para fins didáticos, nem sei se comprava isso, tá? Os R$ 20 comprava um lanche, uma cerveja e um chocolate. Aí o que acontece? Meu, em 2019, os R$ 20 continuam valendo R$ 20. Só que o que aconteceu com ele? O que é a inflação dele? O que significa inflação? Inflação é que ele perdeu o poder de compra. Porque os R$ 20 não compram mais as mesmas coisas que compravam lá em 2010. Então, de novo, não é que o dinheiro, quanto é que vale? Valia R$ 20. E agora? Continua valendo R$ 20. A questão é que ele perdeu o valor de compra. Ele perdeu a força dele. Antes ele conseguia carregar tudo isso aqui. Agora ele consegue carregar só isso aqui.